Bom dia, pessoal, 7 horas da manhã e parece que é noite. Um chuvão, uma chuva pra caramba. Sete e meia da manhã parece noite. Já tem uns camaradas que andam, parece que andam dormindo no meio da rua. As placas marcam 70 por hora, o cara tá andando a 20, 25. Pelo amor de Deus, que é isso? As luzes todas acesas como se fosse noite. Valeu, pessoal. Eu vou vazar porque a chuva grossa vai começar já já.